Fala, suricatos! E aí? Beleza? Bem-vindos ao... Seria Brazucast ou Cigipopcast? Será? Será que isso aqui é um CG Party também? Isso aqui é uma loucura, tá todo mundo junto. Eu quero ver aguentar essa galera, tem muita gente junto aqui pra falar sobre o quê? Sobre a BGS 2017. E temos aqui um grande time pra falar, o pessoal do CG Corp e do Brazucast junto, não é, Luciano? Vai dar merda. Vai dar merda. Então, vamos embora falar... Junto todo mundo nessa suruba maravilhosa aí. Delícia. Ui. Porque do Rio de Janeiro, eu sou o Alucard, estou sem videogame. Ô louco. Ô sem louco. TV. Estou aqui com... Francisco Ramos, diretamente de Campinas, de terras de Deláqua, aqui diretamente de Campinas, para falar dessa feira maravilhosa. E quem mais tá aqui? E cada mexa aqui do Recanto das Emas, saindo da frescura do tempo de São Paulo pro caldeirão de Brasília, o calor do inferno. Caraca, se aí tá mais quente do que tava no sábado, meu amigo, nossa. Ai, você tá morando no inferno. Tá batendo recorde. Olha, e o Alisson que vai falar agora aí pode me confirmar aí que ele também tá por aqui, né, Alisson? Diretamente do colo do demônio. Do calor do inferno. Eu achei que você ia falar do colo do ameixa, mano. Não, tá muito longe. Não, mas eu ouvi falar que o apelido do ameixa é demônio, não é? Eita! Eita! Só quem me chama assim é a Raíssa. Opa! Eu sou o Alisson, o chuta-bunda. É verdade. Agora é o Eurico. Eurico, aqui de São Paulo. Ui, aqui é o cabelo de Londrina, no Paraná. Ui, olha que delícia no meio dessa pomarada. Ai, meu Deus, parei. Boas, suricatos e CGs. Aqui é o Major Suricato do Rio de Janeiro. E vamos falar um pouquinho aí da BGS 2017, que eu quase não fui. Uia. André. Celso. Opa, salve aí, galera. Aqui é André Barroso, do Rio de Janeiro. Esse calorzinho maravilhoso aqui, lindo. E com saudade de São Paulo, porque a pizza de lá é muito melhor. Isso é verdade. Só falta ketchup. Quem põe ketchup? Caraca, bicho. Ketchup só se põe em pizza quando ela tá fria. Coloca não, ketchup, não. Você acaba com a pizza. Para com essas merda, cara. Agora que eu me atentei a um fato. Com ketchup ou sem ketchup, hoje nós temos... Descabeçamento do mundo! Delícia! Foi bom pra mim. Duplo? Duplo. Porque... O Eurico tá participando com a gente pela primeira vez. Isso é verdade. É. E o André... tá fazendo... Olha, eu exijo pelo menos maionese, hein? Não, pô, ketchup em homenagem à pizza. Meu Deus, tá de Chico. Não, deixa. Com borda ou sem borda esse negócio aí? Ah, é, com borda sim. Não, o pior de tudo é o cara vai ser descabaçado e pede maionese. Tu não fala um negócio desse, mano. É verdade. Então, cara, bora começar essa zona, porque hoje tem coisa pra falar. Ah, lembrando que, Francisco, acabou que a gente não falou essa porra no começo. É verdade, o mais importante. Você tá ouvindo esse começo de podcast no Cigicorp. A segunda parte dele vai sair sexta-feira no Brazucas. E se você tá ouvindo essa parte no Brazucas, tem alguma coisa errada, porque você deveria estar ouvindo no CG Corp. É verdade. Se você achar que tá faltando coisa, vai lá no CG Corp que tá lá. Se você achar que tá faltando coisa do Xbox, vai lá no Brazucast que tá lá. Então, toca o bonde aí, Pikachu. Então vamos pro cast. Começando, ano passado a BGS, né, foi lá na Imigrantes e dessa vez voltou lá pro Expo Center Norte. Vocês gostaram dessa mudança? Cara, eu acho que primeiro não deveria nem ter mudado, porque o centro de conversões da Imigrantes, galera que mora lá ou que frequenta lá, que me desculpe, mas ali não tem literalmente porra nenhuma.
assim, pra quem nunca foi, imagina as pirâmides do Egito ali, no meio do deserto do Saara. É de uma quebrada. Do lado das pirâmides fica o imigrante. Não tem nada, cara. Foi isso mesmo que eu pensei, que não tem nada em volta, é deserto, é longe pra ir, longe pra voltar, é um pé no saco. A única vantagem de lá era que era muito maior do que é no Center, né, no Expo Center. Mas eu achei, até dessa segunda vez, dessa terceira vez que eu fui na BGS, que você cansa menos porque você anda menos, porque já que as coisas são mais perto, mas aí também você tem o revés de ter naquela rua principal, né, que eu chamo rua principal, que é onde fica ali o stand do Xbox e do PlayStation, tá sempre lotado, você sempre anda ali a dois passos por minuto. Isso é uma droga, mas no geral foi muito melhor a volta pra lá. Mas você achou menor esse ano do que o ano passado, ô Chicão? Porque eu achei bem maior, cara. Parece que eles colocaram outras partes lá. Tem um azul, um amarelo lá. Eles dividiram bastante lá. Eu acho que eu andei mais do que no ano passado. É, o espaço tava bem mais dividido, né? Por exemplo, a área indie tava muito maior do que no ano passado. Nossa! Eu não fui capaz de ver a área indie inteira, pra você ter uma ideia. Agora, assim, nas principais, né, dos stands principais, eu acredito que tava meio equivalente, assim, em atrações e tudo mais. E quantidade de pessoas também, todo sábado é aquele crowdado, né, toda aquela muvuca gigante que tem toda vez. Não, o problema é que, assim, se tivesse o evento só cheio, não teria problema, o problema é criança. Cara, o problema é youtuber. Criança não é gente, cara. Criança não é gente. Ô, louco. O problema é youtuber. É no sábado, parece que é o dia que vai os youtubers, né? Aí pronto, cara. Tava lá Milena, tava lá o Zangado. Aí tem uma galera que realmente só vai lá Leon. Pra ver essa galera. É. Patife. Então, deixa eu tentar entender. O problema era as crianças correndo atrás do youtuber. É isso. Sempre é. Devia ter um evento paralelo, sei lá, YouTuber Fest, né, mano? Aí ia dar uma limpeza. Na verdade, os eventos de games é que são paralelos. Os eventos do YouTube são os principais. É qualquer lugar que você vai tem YouTube. É o que chama hoje em dia, né? Cara, eu achei o local maior do que o do ano passado, não sei se porque eles conseguiram espalhar melhor as atrações, né? Como o Chicão falou, a área indie tava bem mais espaçada entre as cabines, né? Só que, cara, eu, sinceramente, é a segunda BGS que eu vou, né? Assim, a segunda, principalmente seguida. Pô, você olha pro stand do Xbox, olha pro stand do PlayStation, você olha assim, puta que pariu, é de novo isso aqui? Mudou nada. Só trocaram as coisas de lugar. Cara, o da Saraiva tava idêntico. Era a mesma coisa, o mesmo Game of Thrones, o mesmo simulador de carro, não mudaram nada. Tava igualzinho do ano passado. Eu nem entrei em stand de loja. Tinha umas atrações legais nos stands de loja. Ano passado? Ano retrasado, se eu não me engano. Eu entrei na porra, não, vou só dar uma olhada. Saí de lá com a porra de uma edição do Black Flag. De barra do braço. Com a estátua gigante do Assassin's Creed. Acho justo. Tá pagando por ela até hoje. Tô pagando ela, mentira, eu já até vendi. Né? Cara, esse é um assunto bem assim também. Foi legal você ter levantado isso, que é um assunto legal também de se tratar aqui, que é o seguinte: o pessoal fala que a E3 é uma feira de novidades e a BGS é uma feira de consumo, né? Que o pessoal vai lá pra comprar. Só que eu não vi muito vantagem de comprar coisas lá, não, cara. Vocês têm essa impressão também que não vale a pena comprar coisas na BGS? Ó, eu não queria falar não, mas já vou falar, foda-se. A BGS é a E3 de pobre. Não, mas é o que tem pra gente. É a E3 da gente que não tem dinheiro. A BGS é a E3 da gente que não tem dinheiro pra ir a E3. O Luciano acabou em 10 minutos com qualquer chance de patrocínio de qualquer empresa. Nunca! Adeus, credencial de imprensa! Nunca mais te verei! Ô, Chicão, você tá precisando de alguém aí no CG, cara? Eu tô pensando em mudar. Brazuca vai fechar depois dela. Tamo aí. Brazuca mil grau depois. O Eurico quer falar alguma coisa, hein, Eurico? Fala isso não, cabelo. Invoca essa porra, então. Eu vou me retirar. Mil grau. Fala nisso, não sei se vocês viram, mas ele tava lá no sábado, né?
Ele parecia membro de gangue. Ele parecia membro de gangue. Ele ficava na frente do stand da Xbox de braço cruzado. Como, e aí, quem que quer vir falar comigo? Ah, mano, mas se era o Luciano também, cara. O Luciano também era assim, mano. Ele ficava na frente do stand da Xbox de braço cruzado. Sério, Luciano? Só olhar, a gente tava esperando a comida, cara. Era diferente. Delícia. Seu passado te condena. Olha essa comida aí. Looking for a little more consistency. But when you stop looking, you gonna find what's meant to be. And honestly, I'm way too done with the hoes. I cut off all my exes for your ex and those. Como você falou, eu cheguei lá já era noite, né? Então tava vazio praticamente. E o que eu consegui perceber é que os corredores, como já foi falado aí, estavam mais largos e tal. Então eu acho que na hora de caminhar ali, mesmo tendo muita gente junta, não ia ficar aquela esbarração toda, sabe, que era antigamente. Tipo, sei lá, a primeira, a segunda BGS. E você andava, parecia que tava na 25 de março, na época do Natal. Eu fui na quinta-feira e senti isso aí. Você não podia andar sem esbarrar em alguém, cara. Tava complicado. Na quinta-feira, que era feriado, né? Eu fiquei até umas 5 ali. Cara, quando eu vejo essas coisas, eu fico imaginando como a vida é dura de cosplay, meu amigo. Como tava difícil pra gente, imagina que aquela galera. Nossa, nem foi. Mano, você tem uma coisa que cosplay deixa a vida dura, mano. Maluco. Tinha umas lá que você chegava assim, olhar assim, dá aquela quebrada de pescoço pra baixo, né? Rapaz, vocês viram a Chun-Li que tava lá na área indie? Puta, eu não vi, cara. Eu vi na foto do Velberan. Falar nisso, o Velberan, cara, foi o cara que mais tirou foto da BGS inteira. Eles trancaram o Velberan numa sala lá pra parar de tirar foto com o cara. Caraca, bicho, o Velberan tá todo no Facebook inteiro. Todo lugar tem Velberan pra todos os lados. Todo mundo tirou foto com o Velberan. Mas então, galera, eu nunca tinha ido na BGS. Essa foi minha primeira, assim. E quando falavam que era a maior feira, blá blá blá, América Latina, não sei o quê, eu comparava com o único evento que acho que é tão grande quanto aqui no Rio, que é a Bienal do Livro, que é num lugar enorme e tudo mais e tal. E eu achei bem menor do que a Bienal, no caso. Eu achava que ia ter bem mais pavilhões e tal, mas eu achei bem espaçoso, assim. O problema é, tu bota muita gente em qualquer evento, fica essa zona mesmo. Porque tinha galera sentando no corredor, tava foda, sabe? Aí é Bienal, só tem papel e letras. Não, velho. Que isso? Caraca, o espaço físico que o evento tá situado. Tava indo bem, Luciano, tava indo bem até agora. Hoje o Luciano tá tipo assim, qual pedra que eu vou jogar agora? Peraí, vai. Só, quem levantar a mão, eu jogo pedra. Mas o Paco, mas é verdade, não quer depender de dinheiro. E o André levantou uma questão muito que eu sempre vou ressaltar, e é uma questão que me dá muita raiva. Principalmente, eu acho que pra mim, pra ele e pro Walter mais ainda. Que esta porra desta feira era no Rio, caralho. Sim. E por falta de, no caso, pelo que a galera conta, o próprio pessoal da organização, o pessoal mais antigo diz, tipo assim, eles fizeram a primeira, a segunda edição aqui, apoio zero, patrocínio zero. E os caras foram em São Paulo já no primeiro ano, já, bum, já deu aquele boom. E, porra, podia ser aqui, né? Obrigado de novo, prefeitura e governo do estado. Bando de filha da puta. É questão de negócios, né? Eles vão pra onde vai trazer mais gente, né? Cara, podia ser aqui também, cara. Podia ser aqui também. Também, tu acha que seria pouca gente se fosse em Brasília ou se fosse aqui no Rio? É porque São Paulo é o coração do Brasil, cara. Não adianta. Tudo é em São Paulo, né, velho? Podia ser em Londrina, pô. Tem um Muringão aqui fazendo. Não adianta. Aí tem muito mais gente. É muito. Assim, a cidade tem muita gente. Então é muito mais chances de lotar o evento. Mas tu imagina, você acha que se fosse em Londrina o pessoal não ia também, sabe? É, mas agora já tem nome, né? Antes não tinha nome. Vou falar pra você, o Chicão, ia criar um problema social, aí não tem hotel pra tanta gente, não. Ah, o louco, que isso. Que é zoado. Ah, meu irmão, o nego construiu não sei quantos hotéis aí pra Olimpíada. Olimpíada é de qual rola, rapaz? Quem precisa de esporte? O negócio é de alguém. Mano, mas a gente tem que falar várias e várias coisas, não é só tipo patrocínio. Só falta falar da religião, viu? Já falou da literatura e do esporte. Não. E de política, já falamos disso. É isso, pronto, já. Não, tá quase fechando. O pior é que, tipo assim, em São Paulo a gente podia andar de mochila.
No Rio a gente ia voltar sem mochila pro hotel. Que sacanagem. Entendeu? Os carregadores de mochila estão lá, né, cara? Olha, rapaz, São Paulo não tá muito diferente, não, hein? Cara, eu passei num lugar lá em São Paulo, eu fiquei num hotel lá, era uns 2 km da BGS ali, né? E, cara, pra chegar lá, meu irmão, minha esposa foi suando, moleque. Que cheguei numa parte lá onde tinha muito, assim, muito cara, muito cidadão mal encarado, saca? Ô, cara, pra... será que ele passou por onde a gente passou ali, mano? Ali num... Eu pensei nisso. Caraca, bicho, tinha um lugar ali, meu irmão, que você tinha que ficar apalpando os bolsos, viu? Senão... Tinha o McDonald's no meio do caminho, não? Cara, não lembro. A gente tava muito nervoso. Tava querendo chegar logo. É que comida eu lembro, deve ser no mesmo lugar, né, Lucas? Mesmo lugar, hein? Ah, bem provável. Aquela avenida zoada, é caminho da BGS. É, tem um lugar lá. Que é... Não digo nem tão longe. É porque a gente passou por umas duas Cracolândia. É verdade. É tipo um Cracolândia mesmo. Eu passei tipo por um lugar assim. Ela, minha esposa, tu perguntou: aqui que é a Cracolândia? Eu falo, ó, eu imagino que seja bem mal que isso aí, mas aqui deve ser tipo. Ali é filial. Spin-off da Cracolândia. É um DLCzinho ali da Cracolândia. Ainda passou de Uber em frente ao cara. Pô, se vocês andarem, cuidado com isso aqui. A gente já passou por aqui, irmão. Fala nisso, Alisson. Você poderia contar aqui pra gente a sua experiência de Uber? Caralho, ele andou no Uber do Leitão. Meu Deus. Não, pô. Vou dar uma dica aqui pra todo mundo que tá escutando. Esse é um momento sério, viu, gente? Grava isso na cabeça. Quando você colocar no seu aplicativozinho lá do Uber, você não clica, não, já. Mais, por hipótese alguma, clique em Uber Pool. É os outros dois da direita. Uber Pool é o último da esquerda. Não clica naquela merda. Agora, cara, eu fiquei curioso, hein? Aquilo lá é o seguinte: você vai rachar a corrida com alguém, né? Beleza, até aí tudo bem, né? Tudo ótimo. O negócio é que a motorista não sabia, cara, que existia Uber Pool. Ela tinha acabado de entrar no Uber, achou que era só pegar a galera e ir pro destino. Chegando lá no aeroporto e tal. Já era 11h30, né? E a feira já tinha praticamente começado. Chamei o Uber. Aí ela chegou lá e tal, buscou a gente e foi embora. Aí quando foi assim, uns 10 minutos de carro, eu tô vendo ela dar várias voltas assim, saca? Tipo, como se voltando pro mesmo lugar, eu não entendi isso. Aí ela pensa que nós já estava voltando pro aeroporto. Ela parou e encostou: olha, eu tô voltando pro aeroporto, o GPS tá mandando, não sei o que que tá acontecendo. Aí eu falei: o que que é? Ela: não, parece que tem outra pessoa pra pegar lá. Eu falei: não, só eu que pedi. Aí que eu apertei pull, você apertou pull, não sei o que, aí foi lá. Não, tá bom, vai buscar o cara. Isso já foi uma meia hora. Chega lá, era dois caras pra BGS também. Ela vai lá de novo, os quatro, né? Eu, minha esposa, os outros dois caras e a motorista. Que delícia. Cara, e aí chega numa avenida lá onde tem vários viadutos e tal, ela pega o maldito viaduto errado, velho. Nossa, bicho. Nossa, errar em São Paulo é morte, hein? Ai, meu Deus, já tinha meia hora já de atraso comigo e os caras não... Começaram a ver que ela também não sabia nada. Passou um cara no caminhão: sai do meio, desgraça! Aí chega, fez o retorno e tal. Ela já tava se tremendo. Eu falei: moça, relaxa, a gente vai chegar, calma. E o puto já, mas não queria deixar ela mais indignada, senão ela ia errar tudo. Quando foi quase chegando no hotel, ela ia entrando na rua errada de novo, velho. Caraca, eu não sabia ler o GPS, velho. Todo mundo deu um grito na hora: não, é aqui mesmo, continua. Nossa. Eu sei que eu saí 11 horas do aeroporto, eu cheguei quase uma hora no hotel, cara. Caraca. Não. Chegando lá, deu R$55, ela me cobrou R$55. Aí que eu fui ver, não, porra, deu R$25 na corrida, né, que eu botei lá no começo. É que tem que dividir, ela não sabia. Eu falei: não, se a gente divide, a gente vai rachar. Quando você deixar os outros caras, eles pagam a outra metade. Paguei e fui embora. Triste. O problema, cara, não é que ela tinha começado no Uber agora, é que ela não sabe dirigir. Também, cara. Pronto, mais uma pra lista aqui. A gente já tá fazendo bingo de ofensas. Agora foi ofensas às mulheres. Vamos ver. Não. A gente vai ofender todo mundo. Não. Há uma mulher específica, não estamos ofendendo, é só verdade. Pô, isso aqui não é podcast no meu grau, não, porra. Eu... Comentando sobre o que vocês falaram de que a feira tá servindo mais pra compra, né, de produtos e tal. Eu concordo aí com o Chicão, morando aqui em São Paulo, eu sei que a feira não é um lugar pra você comprar coisas, jamais. Nem feira, nem em torno da feira ali. Até no centro mesmo, nessa época, eu já vi os caras aumentando o preço de colecionáveis, porque tem muita gente que vem de fora e a única oportunidade que eles têm de ir em alguns lugares aqui em São Paulo é nessa época. E aí vai lá e, tipo, na Liberdade, por exemplo, tá o dobro do preço,
sabe? Do que é o convencional. Mas aí também. Caraca, já é verdade, Rico. Eu fui comprar um action figure do Zelda. Eu fui olhar o preço antes no Mercado Livre. Cara, tava papo de R$150 mais caro na feira do que o preço normal da parada. Caralho. Tem que pagar o stand, sim. Cara. É tipo shopping, cara, tem que pagar o stand. É tipo shopping. Tem que fly, uma coisa assim que eu vi que tava muito mais caro. Cara, é muito caro comprar na feira. Desde comida, principalmente a colecionáveis, assim, não vale a pena. Não vale a pena mesmo. E o que eu percebo, assim, da Brasil Game Show, quer dizer, o que eu sinto falta é de mais bias com jogos, saca? Eu vejo que a gente perde muito tempo em fila e tem muita loja, parece uma Comic Con, cara. Tem muita loja pra você comprar coisas colecionáveis, pra você ver coisas, lojas de varejo e tal. E, pô, tinha até um negócio do Uber lá, tinha um stand do Uber lá, cara. E que tava fazendo desafio Uber, que você ganhava lá no Street Fighter, você ganhava uns descontinhos nas corridas. Tu ganhava uma corrida de graça no Uber? É, pois é. Se você ganhar no Street Fighter, com a moça lá do Alisson. Lá. Com a motorista do Alisson. Com a moça do Alisson, é ótimo. Como é que é? Moça de quem? Com a motorista. Akuma? Com a mãe dele? Quê? Luciano, tu não sabe a enrascada que me meti, cara. Por causa do bolo. A porra da casa que eu tava era perto, não era? Sim, sim. Cara, a anta que o jegue, o capial, conseguiu se perder. Cara, eu andei uns 2 quilômetros a mais pra chegar na porra da casa. Nossa, rapaz, você tem que isso fazer. Na ida ou na vinda? Não, então, eu fui deixar a galera de Uber, deixei o Alucard, o pessoal lá e Bruno, cara, na volta eu falei, ah, porra, é pertinho, vou voltar a pé. Cara, eu fui enrabado mentalmente por umas 5 pessoas. Mentalmente? Mentalmente. Que bom que foi mentalmente. Como eu sou carioca, eu solto logo um coé. Aí nego vai pra longe, entendeu? Tem essa. Imagina a banca do rapaz andando nas ruas de São Paulo, falando qual é. Aí apareceu um cracudo e falou assim: ei, meu irmão, que oração? Ele falou: qual é? Eu falei: ixi, carioca, vai me roubar, vou embora daqui. Não, falando desse jeito, depois não queria ser enrabado como? Expulso até o cracudo. Não. Qual é? Palavra mágica. Nossa. Rapaz, na dúvida, faça igual a mim, o cabelo. Ó, todo mundo tá falando que é só ir reto. Mas por via das dúvidas, põe no Google Maps, põe o fone no ouvido e põe o celular no bolso, que a mulher fica no teu ouvido. A 20 metros, porra, porque tem cracudo. Devia ter aviso mesmo. Gente, sobre essa história ainda de stands de jogos, eu sempre faço a referência à E3, porque você imagina o seguinte, a E3, até ano passado, era um evento que era fechado só para jornalistas, né? Mas é o evento que reunia todos os jornalistas do mundo. E lá o pessoal fala também que pega a fila para jogar, só que tem muito mais stand. Então será que, mesmo colocando bastante stand lá, Eurico, teria o suficiente pra todo mundo? Pô, cara, eu não sei. Eu penso que se tivesse um pouco mais de stands, pelo menos, por exemplo, dos mesmos jogos. Eu joguei o Sea of Thieves lá no stand do Xbox. Na quarta-feira, tinha dia de imprensa. Baias ali. É, na quarta-feira. Mas, pô, tinha várias baias. E na hora que eu tava também, tava vazio. Beleza. Mas eu fiquei imaginando aquilo ali durante o dia, cara. Uma porrada de nego ali, um monte de gente na fila pra jogar. Aqueles stands que tinham ali, aquelas baias que tinham ali pra jogar, iam ser muito pouco. Cara, então eu penso o seguinte, a Microsoft poderia fazer parceria, sei lá, com a Saraiva da vida, e aí colocar vários stands do mesmo jogo, não só ali no stand da Microsoft, coloca lá no da Saraiva também. Mas cara, mas teve isso, cara. Ó, na Saraiva, na Casas Bahia e na Americanas, tinham jogos das outras, digamos assim, também. Dava pra jogar Sombras da Guerra em muito stand, cara, tava muito stand mesmo. Forza 7 com
com cockpit também e tal, em algumas lojas. É, acaba sendo uma alternativa pra você pegar um pouquinho menos de fila, né? Não, com certeza. E tinha um stand do Xbox lá perto do... Até perto do stand da Uber, tinha até o One Piece, cara, rodando no Xbox One, cara. É que a galera não sabia. Cara, olha só, Saraiva e Americana tava com alguns jogos do Xbox lá, mas no caso do Sea of Thieves, por exemplo, não dava pra fazer esse tipo de coisa, porque era praticamente um jogo cooperativo local ali. Aquelas máquinas, sim, ela tava interligada, o jogo tá em desenvolvimento ainda, então jogavam umas pessoas que estavam ali contra outras pessoas que estavam ali. O problema que eu achei é que tava com 30 minutos pra testar. Cada rodada de jogo lá tava levando 30 minutos. Então a fila tava demorando pra caramba. A Raíssa e o Ricardo, minha esposa e meu filho, jogaram lá. E eles ficaram praticamente 2 horas e meia esperando. Porque ela tava desesperada pra pegar aquela tatuagem do braço lá, aquele negócio lá que tava dando. E ela teve a paciência de segurar 2 horas e meia na fila. Mas o Sea of Thieves, e esse especificamente, não dava para espalhar, por causa que era praticamente local ali o teste deles. Inclusive um desenvolvedor do jogo tava ali prestando atenção na reação da galera para ver se precisava fazer alguma coisa e tal. Sim, então, quando eu testei, eu percebi isso também, mas o que eu falo é o seguinte, são gatos pingados, sabe? Por exemplo, na Saraiva, você vê 2, 3 buyers de algum jogo, sei lá, da Forza 7, por exemplo. Você vê duas ou três buyers ali na Saraiva, só pra dizer que tá participando da feira, saca? A mesma coisa no Uber. Ah, tem uma buyer ali que tá tendo um campeonatozinho pra ganhar uma viagem com a moça aí que levou o Oli. Mas, pô... Mas, pô, tipo, eu acho que deveriam ter mais buyers. Por exemplo, a mesma quantidade que tinha de buyers ali para o Sea of Thieves, que eu acho que eram 8, ou eram 8, ou eram 12, né? Então, 12 buyers ali para o Sea of Thieves. Coloca umas 12 buyers para jogar no, sei lá, na Saraiva da vida, de algum jogo que seja, por exemplo, o Sombras de Mordor, que é um jogo recém-lançado, que todo mundo estava querendo jogar. Os caras fizeram bem em espalhar pela feira, pelo que vocês estão falando. Então eu acho que deviam fazer isso, só que com mais buyers pra poder jogar. E aí eu acho que ia diminuir um pouco na fila, mas fila sempre vai ter, cara. É muita gente, não tem como eles suprirem. Aproveitando de fila, o pessoal tava reclamando muito que tinha gente da imprensa furando fila também. Além das filas ser grandes, no fato tinha gente furando fila, cara. A credencial de imprensa dá essa premissa, né? Mas só que é muita sacanagem usar também. Além do dia da imprensa, você ainda pegar no dia que o pessoal tá na fila e passar na frente. Exatamente. Pra então, que cara, o dia da imprensa, então, se o cara vai furar a fila de quem tá pagando um dia só? Pô? Exatamente. Pois qual é o sentido disso? Eu acho que a credencial da imprensa deveria valer só no dia da imprensa. E depois, nos outros dias, o cara, ele só ia ter uma regalia pra entrar na feira. Depois que ele entrou na feira, acabou, cara. Aí pra jogar você tem que pegar fila como todo mundo, tem que participar aí como todo mundo. Eu discordo, a sala de imprensa é muito legal e tem suco de açúcar. Não, não. Agora o bicho vai pegar. Não. Quando eu cheguei lá no eu fui no primeiro dia também, no primeiro dia de imprensa, mas eu cheguei à noite. Quando eu cheguei lá pra pegar a minha credencial, tinha uma filinha lá de umas 2, 3 pessoas, eu tava na fila esperando pra pegar a minha credencial. Chegou um cara com mais 3 amigos. Esses 3 amigos tinham acabado de chegar também. E aí o cara já tava com um crachá de imprensa. E aí ele chegou, um dos caras tava até com um dos amigos dele tava até com um cigarrinho do demônio, da maconha no ouvido, ali na orelha. Aí encostou tal ali no balcão, falou assim, ah, então, dá pra você ver umas 3 credenciais aí, pra esses meus amigos aqui e tal. Conversou com o carinha lá e tal, aí o carinha, pô, aqui tá muito fechado, é um evento fechado e tal. Não, mas sempre tem alguém que não vem e tal, arruma aí umas 3 credenciais. O cara foi e arrumou, mano. Fez 3 credenciais pro cara lá. E aí o cara entrou 4, como se fosse de imprensa, pra participar da FanFest lá. E a gente que já tava na fila ficou lá, igual uns babacas, olhando. Inclusive depois, na FanFest?
na FanFest. E aí, quando eu fui pegar minha credencial, eu falei pra menina lá, pra Regina. Falei, pro Regina, isso aqui não pode acontecer. Porque você, por exemplo, eu fiquei o dia inteiro trabalhando tenso, porque você falou pra mim que eu tinha que chegar até as 8 aqui pra poder pegar a credencial. Aí eu chego aqui, tô na fila esperando pra pegar minha credencial, em cima da hora, aí vem um cara lá de dentro com outros três caras aqui que... Pô, a gente vê na cara que os caras só vieram pra participar da feira. É que eles foram pra FanFest, né? Então, sabe aquele cara que tava com o cigarrinho na orelha? Então, ele que fez a festa lá dentro. Não, e o pior é que esse cara, ele tava muito louco lá dentro. Ele ia numa máquina, ia em outra, bebia pra caramba, tava na festinha lá e tal. Mas a questão não é nem acho que julgar isso, é mais pelo fato do cara ter pego a credencial pra entrar. E a credencial que ele pegou, ele poderia usar nos outros dias também. Você é da imprensa, você tem o Sigicorp. Quando você é acionado para ir à feira, ou você faz o pedido para ir à feira, você já tem que mandar os nomes exatos de quem vai. Certo. E aí, a pessoa que está lá, por exemplo, o representante da BGS, que vai te dar ou não a credencial, ele tem que verificar. Então, beleza, então tá liberado para entrar. Pô, os caras têm um ano inteiro para ver isso. Não tem desculpa para não fazer. Aí agora chega qualquer um lá, aí fala, não, eu sou da equipe aí do Sigicorp. Aí entra, saca, fica dando de gostoso, porque acha que, só porque tá com a credencialzinha de imprensa, acha que é melhor que todo mundo. E acaba sujando o nome da imprensa até por conta dessas coisas, né? Porque afinal de contas ele tá representando um grupo ali fechado, né, do pessoal da imprensa, sem querer ser babaca, mas realmente é, porque a laranja podre acaba estragando todo o saco. O que eu vejo muito também é youtuber. Youtuber ganha credencialzinha de imprensa pra ir lá, e aí ele leva, sei lá, 5, 6 negros vizinho dele ali, que é os camaradas, tá ligado? Eu vi que nessa parte do YouTube eles estavam mais criteriosos dessa vez. Eles não estavam tão liberados. Que bom. Que bom. Continuando o assunto de tretas, tivemos algumas tretinhas, né, esse ano. Tivemos duas mais fortes. Uma foi aquela do stand que foi expulso da BGS, não sei se vocês estão sabendo, mas uma das desenvolvedoras indies estava num lugar que não gostou, aí aproveitou que uma não foi, falou, nisso a Epic Game tinha uns 15 espaços lá e não foi, e tava vazio. E eles foram lá e trocaram por conta própria, não vamos só ficar aqui, vamos pro outro. No dia seguinte apareceu o pessoal lá com dois advogados, se vocês estão expulsos, tem que sair daqui. Detalhe, não é barato pra colocar um stand na BGS, né? Fala o nome da empresa ou não? Pode falar, é a Flux. Flux, Studio ela Flux. Fez o jogo Guts, é um jogo de desmembramento, de luta, né? Você desmembra o oponente, não tem life, só tem a carnificina na tela. Esse jogo é cheio de polêmica, né, já, desde esse negócio do humor negro aí de desmembramento. E me pareceu esse negócio aí do stand mais uma estratégia de marketing deles do que outra coisa, cara. Eu tive a mesma impressão. Do tipo, vamos fazer isso, já que... Porque ele tá prestes a lançar no Steam, né? Tá. E eles já fizeram algumas polêmicazinhas por aí. Não, mas você acha que expulsaram bem feito? É porque eles pegaram um stand que não era deles, né? Então, foi bem feito pra eles. Pô, parece que... Cara, eu acho que foi pouco. Aparentemente, sim. Assim, mas eu acho que pode ter sido forçado mesmo, porque se fosse pra trocar, provavelmente eles chegariam na administração da BGS lá, ó, os caras não vieram, tem como a gente trocar? Tentaram, segundo eles, tentaram fazer isso, mas estavam redutíveis, então eles forçaram a situação e deu esse problema todo. Sei. Ah, cara, mas porra, esse nego tava entrando de credencial na hora, aí eu sou primo do Kid Bengala. Ah, beleza, pode entrar. Porra, o que seria? É duas pessoas medidas, né? O que será o stand? Luciano, pode ser o seguinte também, olha só. Eu lembro que, não sei se foi no dia de imprensa ou na quinta-feira, esse stand do Guts estava muito cheio. E os stands da área indie, não necessariamente eles ficam muito cheios. É meio espaçado, assim, pô. Pode ter sido denúncia de algum outro stand também, cara.
E na verdade, eles estavam reclamando que o lugar onde eles estavam não tinha visibilidade nenhuma. Detalhe, eles estavam promovendo um campeonato lá, como você disse, estava bem cheio. Uhum. E de repente deu esse problema. Isso só corrobora com a minha teoria de que vamos causar um pouco aqui pra pelo menos o nosso nome ficar no holofote. É, pode ser. Faz sentido. É, não duvido também não, cara. Tipo o YouTube falando mal de Cuphead, essas coisas. É nessa linha. A outra treta que deu, e eu acho que foi um pouco mais pesada e mais chatinha, que foi o seguinte. É, ia ter uma premiação pro Kojima, e quem ia entregar o prêmio era um pessoal que tava participando de campeonato de cosplay. E apareceu uma cosplay lá bem, bem apetitosa e... Volutuosa. Volutuosa, palavra maravilhosa. E o pessoal começou a falar assim, não, mas onde já se viu, ela vai ganhar de qualquer jeito, porque ela é gostosa e ninguém vai votar no Mega Man gordo que tá ali. Deixa eu dar um pequeno... Eu acho bacana pra caraca cosplay. Não faria cosplay de ninguém magro. Porque, olha só, para pra pensar, amigão. É, o seu corpo faz parte do cosplay. Sim, exato. Como você não adianta você ser um ser humano de 1,85 e 100 quilos e fazer um cosplay de Penimaru The King of Fighters? Não. Vai ficar legal. Eu quero ver quem lembra do Reptile lá que comeu todos os personagens do Mortal Kombat. Sim, tem um. Tinha um Reptile que, assim, se ficássemos eu, Chico, Cabelo, André, Agra. Se a gente juntasse Brazucas, CGCorp, Jovem Nerd, IGN, UOL e mais uns 8 ou 10 veículos de comunicação juntos, não dava o Reptile. Caraca! O cara devia ter, enfim, né? Não tô falando, porra, você. Se aceita, meu filho. Em primeiro lugar, se aceita. Você é gordo, filha da puta. Você é gordo. Apesar que o senhor faz tem uns que fazem de propósito. Você lembra aquele cosplay que fazia, um cara fazia Sailor Moon de barba? Ele fazia aquilo pela zoeiragem mesmo. Ele não ia ganhar nunca o campeonato. Eu acho que não era bem zoeiragem, não. Mas enfim, deixa aqui. Era muita vontade de ser Sailor Moon mesmo. Tinha um. Você tava falando do Mega Man gordo aí? Tinha um Mega Man gordo no sábado, cara. Aquele não, Mega é Man esse mesmo que eu tava falando. Inclusive, ele tá com várias fotos do Wilmer. Idêntico. Aquele tava foda. O único cosplay que eu posso ir na BGS é de bola de demolição. Não tem outro. Não, mas de um bolo. Majin Buu. É, o cabelo pode ir de Majin Buu. Majin Buu, Super Pig, a gente tá aí, cara. Tem personagem pra todo mundo. É isso que eu ia falar, cara. Tem aquele porquinho do aquele maluco que parece um porquinho do Overwatch. Mano, dá pra ir de patrulha. Rode Hog. Entendeu? Dá pra ir de patrulha. E outra coisa, você tem que entender que só porque o cara é gordo, não é escroto pra caralho. Tem personagem gordo maneiro pra cacete. Aquele ninja do Samurai Showdown. Porra, aquele ninja era foda. Não, mas então, mas o legal que você falou isso aí, de que o corpo faz o personagem, eu não lembro qual era o personagem, mas ela tava com um personagem que é meio sexy, assim, sabe? Então a menina foi do personagem e já é uma cosplay de longa data. O que aconteceu foi que, por conta disso, começaram com aquele papo de o pessoal tá apelando muito pro sexo, então vamos tirar ela daqui, desclassificaram ela. Isso deu uma polêmica absurda e depois voltaram, mas só que ela não ganhou o campeonato. Quem ganhou foi o outro lá que entregou o prêmio pro Kojima. Esse assunto reverberou pra cá a mulherada absurdamente, assim, do tipo, então sempre querem que mulheres joguem videogame, mas nesse momento onde ela tá fazendo cosplay e pode ganhar alguma coisa com isso, tiram dela da mão aí. Tira da mão dela. Olha só, eu acho, minha opinião quanto a isso é meio polêmica. Primeiro, eles reclamam, todo mundo reclama do cara ser feminista. Mas. Do cara ser machista. Machista. Mas o que tem acontecido muito é as mulheres também terem um machismo bizonho. Por exemplo, se eu fizer um grupo, vamos fazer um campeonato de Street Fighter. Só homem. Puta, você é machista! Ok, então. Vamos fazer um campeonato de Street Fighter. Só mulher. Não. Cara, eu não entendo. Meninas, eu não entendo separar mulher e homem em campeonato. Sim, tu vê isso muito CS em clã. CS faz isso. Faz isso. Não, tem um campeonato, cara, de homem e de mulher. Eu acho que jogador é jogador, cara. Tá aí as meninas pra provar que elas jogam tão bem ou até melhor que vai do jogador, não. Meu irmão, a sua genitália não tem nada a ver com se você sabe jogar ou não. A não ser que você jogue com a genitália, mas aí o também que deve ser meio louco. Impressionante. Principalmente pra uma mulher, né, cara? Caralho!
Tô pensando aqui. Não, falta disso, falta disso. É o horário? É o horário? É o horário, já pode. É o horário, é o horário. É, então, cara, eu acho isso de extremamente mau gosto. As meninas que me desculpem, mas eu acho horrível. Do mesmo jeito que tem Clube do Bolinha, Clube da Luluzinha, também eu acho bizonho. Né? É, como tem clã só de homem, ah, é machismo. Mas clã só de mulher é bonitinho? Não, eu acho que, tipo... Elas são empoderadas. Shurigans. Entendeu? Empoderadas. É a palavra. E, assim... A verdade é que, e a outra verdade é que talvez muita gente vá torcer o nariz pra mim, mas foda-se. É, minha televisão queimou, meu filho, eu tô sem pagamento, então o resto foda-se. É, cabeça, mente vazia, oficina do Malucard. É isso aí, pô. Oficina do Malucard. E outra coisa que eu acho, nego fala muito de Pussy Power. Pussy Power. Não, na verdade, exatamente. Já mudaram isso aí, falam escravocetas agora. Pussy Power, eu não queria falar escravoceta. Abrasileiraram. Eu não queria falar escravoceta, mas já que você falou, queria falar só Pussy Power. Mas, por quê? Porque a gente é babaca. A gente, que eu digo, nós, homens. A gente é babaca. Pô, tem um cara com cosplay, por exemplo, foda, eu fui num evento aqui no Rio, o maluco, ele tava com cosplay foda de Ninja Gaiden. O cara fez aqueles movimentos do Ninja Gaiden, claro, ele não andou de cabeça pra baixo. Mas o cara até cambalhota na parede deu aquela corridinha aí. Caraca. Aí você vai e pega uma mina de um cosplay de Mai, do The King. Bota a mina com um decote, uma calça enfiada no rabo, ganhou. Porra. Mas entendeu? É que tá, o quão igual tava a mulher? Ou não? Foi só por conta do que eu não sei, eu não vi, eu não vi essa parada. Eu estou cara, mas assim, conhecia como 99%. É que eu acho que... você está se contradizendo, senhor Luciano. Porque você acabou de dizer que o corpo também faz parte do... Faz parte do cosplay, pô. Mas deixa eu perguntar uma coisa. O cara tá sem videogame, gente. O cara não tá com discernimento bom. Mas deixa eu perguntar uma coisa, que tinha alguma coisa séria pra avaliar isso daí. Era o povão que tava dando os parabéns lá e viu a gostosa e achou que ela devia ganhar. Acho que o Kojima ia avaliar o cosplay, não ia, não tinha mais desse. Cara, se fosse o Kojima, ele ia na gostosa. Eu tenho minhas dúvidas, hein? Pode ser, não sei. Cara, mas. Ele isso é do comando aí... vermelho, cara, pô. eu acho que ele tava suando o cabelo quando ele fez aquele CV. Cabelo viado? O Nico deve ter falado: tem um gordinho careca aí que fica falando pau no cu do Kojima, pau no cu do Kojima. Ele foi: qual é o apelido desse cara? Cabelo. Ele foi lá e fez o CV: cabelo viado. Vocês chegaram aí no stand da Sony, não? Eu joguei Monster Hunter lá, tava muito bom. Monster Hunter, caraca, é um jogo que eu quero jogar muito, que tinha na BGS, cara. Tá muito Monster massa, Hunter é demais. Cara. Você precisou fazer cadastro no aplicativo? Que eu achei uma ideia. Então, eu acho que no dia da imprensa não rolou essa parada. Só não rolou nos outros dias. Não rolou. E você sabe que o sinal do 4G e 3G lá na Expo Center Norte não é um dos melhores, né? Não, é péssimo, é ruimzão. É uma merda, cara. Agora tu imagina tu fazer o seguinte, ó, agora você vai precisar entrar no aplicativo nosso aqui e marcar o horário. Cara, não foi uma boa ideia, na boa. Não tinha estrutura pra isso. É, porque o pessoal também foi avisado pra fazer cadastro antes, né? Pra fazer esse agendamento antes. Não, mas ele tinha horário, por exemplo. Se você, pra você marcar as coisas pro sábado, você só conseguia no sábado depois das 3 horas. Tava desse jeito, assim. Ah, é? Não, isso tá... É, tanto é que quando eu entrei na feira, eu entrei na feira 11h30 da manhã por causa da imprensa, e já pensei assim, puxa vida, vou me garantir coisas que eu não fiz ano passado, que é experimentar o óculos, né? E já fui lá direto. Cheguei lá diretão, bonitão, falei, não. Mesmo que você sendo imprensa, só pode se marcar horário pelo... Mas não era todos os jogos, não, Chicão. Acho que tinha jogo lá que você conseguia jogar sem agendar. Alguns... Mas, Ameixa, sim, os principais tinham que agendar. Eu tenho a impressão que até o Gran Turismo também você tinha, porque lá tava todos no volante. O Detroit dava também. Falar nisso, o Detroit... É, mas... Recomendadíssimo também. Demais, cara. E o que eu acho legal que tá vindo na vibe agora do Blade Runner, né? Que tá vindo com essa história também do limite do real e da máquina, que só ajuda pro assunto. Detroit, eu acho que vai vir com força total, muito mais por causa do filme também. Parece ser um bom filme. É um filme.
É, não, é Detroit filme, é um bom filme também. É. Beyond Two Souls é filminho. É filminho interativo. É tipo o que eu tenho. Heavy Rain. É. Nada contra. É, tá lindo. A parada tá muito bonito. Mas é filminho, pô. Filminho. Que muito massa do stand da Sony. Agora, assim, sem querer fazer muita polêmica, eu só não entendo o pessoal do PlayStation falar mal do Quantum Break por ser filme. Porque os jogos dele, a maioria também são, e eles acham foda. E a maioria é realmente, entendeu? Mas por que falar mal do Quantum Break, então? Porque não tem no deles. Porque não tem no deles, é só isso. Deve ser. Olha, eu já desisti de entender isso por causa de uma coisa. Destiny. Os caras falam mal pra Halo é ruim pra caralho, Halo é uma merda. E babaram o ovo da porra pro Destiny. É que é o seguinte, a voz dos descontentes são mais ouvidas, né? Porque eles gritam mais alto. Isso não é um consenso geral. Que, por exemplo, o Quantum Break bebe muito da fonte do Uncharted. Não, cara, não. Eu acho que sim. Não, beleza, pode até achar, tranquilo. Mas eu acho que no caso, o Quantum Break, ele bebe muito da fonte do próprio Alan Wake, cara. Não, sim, com certeza, mas a jogabilidade dá pra entender ali que ele tenta jogar a jogabilidade Uncharted-like. Bom, galera, só fazendo um paralelo com essa questão do briguinha de exclusivo aí, que eu acho um absurdo, eu acho ridículo essas coisas aí. O Phil Spencer, ele falou numa entrevista que é contra também exclusivo. Vocês concordam? Só fazendo um pequeno paralelo, só pra não esticar demais esse tema meio polêmico até. Vocês são contra exclusivo também? Meio que por votação. Eu não sou. Eu também não sou, cara. O chute é contra? Sempre foi assim, pô. Não, tudo bem. Cara, eu sou a favor de exclusivo também, cara. Não sou contra, não. A exclusividade é uma espécie de venda de console, né? Eles pegam uma franquia que é muito forte pra tentar vender o console. Porque a rigor, o que vende, o que dá lucro pras empresas, não é a venda do console. É a venda do direito da produtora fazer o jogo, né? Sim, então, entendi. Quanto mais jogos pra eles, melhor. Mas eles querem garantir que seja no nome deles por conta de, né? De tal nome dele em voga, não o da concorrente. Quando a empresa tem os seus exclusivos que dão a identidade do console, que faz... cria uma certa identidade da comunidade dos jogadores, eu acho isso foda, entendeu? Isso não tem nada contra. O que eu fico puto é quando pega um jogo consagrado que foi multiplataforma e coloca ele exclusivo. Aí tá tudo errado, velho. Entendi. Aí então, tá tudo errado. É tudo marketing. Continuando a votação, o Orico concorda? Eu gostaria que tivesse todos os jogos em todas as plataformas. É, a gente como gamer sim, né, cara? Porque não precisa comprar vários videogames. Porque aí, tipo, por exemplo, a gente sabe que o Xbox, ele foca mais no online, no multiplayer. Exato. A gente sabe disso. Os jogos geralmente de Xbox, eles são focados no multiplayer. Porque a Microsoft investiu uma caralhada de dinheiro na Live. Então, tipo, eles têm a Live estável hoje do jeito que é, porque eles investiram. Então, eles têm que ter um lucro em cima disso, e eles vão fazer jogos online. Eles vão fazer jogos multiplayer para serem jogados online. Entendi. Agora, a Sony, contrapartida, a gente sabe que o online não é o forte deles. Eles fazem jogo filme, eles fazem jogo de história, pra te envolver ali durante algumas horas e fazer você ficar falando sobre aquilo depois. Eu sou da mesma opinião do Spencer. Eu gostaria de ter todos os jogos em todas as plataformas, todo mundo dividindo, a Microsoft vendendo o jogo dela na Sony, a Sony vendendo o jogo dela na Microsoft, Nintendo vendendo o jogo dela na Sony e Microsoft, só que, como vocês falaram, não vai rolar. Você sabe que se um dia isso acontecer, a Nintendo para de fazer console, né, cara? Puta merda. A Nintendo, ela vai parar de fazer console um dia, gente. Ela vai parar. Tipo a Sega? Um dia ela vai parar. Já chegou bem perto. Agora ela conseguiu voltar um pouco com o Switch. Mas um dia ela vai parar. Ela vai parar e ela vai ver que... Quem tem console da Nintendo aqui? Eu. E o Alisson também, tá com 3DSzinho lá maroto. Eu tenho um portátil. Eu tenho um portátil também. Eu entendo, mesmo que o console de mesa vá mal, tipo o Wii U foi e tal,
ela ganha muito, mas muito dinheiro com 3DS. E assim, é uma coisa que nenhuma outra empresa tem, que a Nintendo tem, é que ela consegue criar um hardware barato, muito, extremamente barato, e ela consegue extrair o potencial máximo da porcaria do hardware. E resistente, então, cara, resiste muito. Se você falar que a Nintendo consegue vender consegue fabricar um hardware barato e vender extremamente caro. Eu já ia completar assim também. Não rola, cara. Ela nunca vai produzir jogo pra outra empresa, cara. Só assim, vendendo muito mal. E não é o caso. Nem com o Wii, cara. O Wii, tipo assim, beleza, a gente fez merda. É só fazer outro melhor. E ela fez o Switch. A Nintendo, ela tem os pilares dela muito fortes nas IPs dela e no público dela. Ela tá cagando pro Ocidente. Mano, nas Olimpíadas, o presidente, o primeiro-ministro veio vestido de quê, gente? Pelo amor de Deus. Ele veio vestido de Master Chief, de Drake. Não, você vê, cara, como a Nintendo é forte, né? Tá o nome, né, cara? Rapaz, tá o nome. Nintendo é cultura. É isso, cultural, que a gente não consegue entender. Nintendo pro japonês é o Simpsons pro americano, cara. Mesma coisa. É verdade. É isso mesmo. Demais, Alucard, é a favor ou contra, Alucard? Eu sou a favor de exclusivo, digo mais, nunca jogaram um Halo. E Major? Cara, eu vou complementar a sua pergunta com outra. Quantos aqui jogaram o God of War há muitos anos atrás? Eu joguei todos. Vocês jogaram todos, certo? Todos. Beleza. Quantos aqui conheciam o Xbox? Cara, eu fui jogar o primeiro Halo e o primeiro. E os Gears, tudo agora. Eu também. Não, né? Eu joguei com o Xbox. Eu joguei no 360. Eu joguei no 360 também. Eu sabia que tinha um Xbox original, mas como eu nunca vi vendendo no Brasil, eu dei uma cagada, assim. Eu tinha Dreamcast nessa época. Então por que agora, cara, começou o chororô de exclusivo? É, então. Enfim, é uma boa pergunta. Porque a gente sempre quer mais, cara. A gente sempre quer tudo. O Chicão, é a favor de exclusivo, né, Chicão? Não, eu não sou a favor de exclusivo, mas é uma realidade que nunca vai acabar. Uma vez eu até conversei isso com o Fábio Sooner, que ele tinha isso muito em voga, assim, que ia parar com esse negócio de exclusivo em 2012. Nós já estamos em 2017, veja você. Ele errou rude. Olá, galera do Cicorp, beleza? Aqui é o Adriano Mello e eu gostaria de aqui rapidamente, né, brevemente contar um pouco sobre como foi minha experiência na BGS Brasil Game Show 2017. E gostaria de falar, em primeiro lugar, que foi excelente, foi uma experiência muito legal, muito bacana, principalmente por poder me encontrar com pessoas, com conhecer novas pessoas, conhecer pessoas que pessoalmente, né, conhecer, se encontrar pessoalmente com pessoas que eu conheci apenas pela internet, né, então pude me encontrar com o pessoal todo do CD Corp, com o Chicão, com o Olisson, com o Rafael Ferreira, enfim, encontrei com várias outras pessoas, o Thiago Almeida, do Zoneando. Encontrei com o pessoal do Warp Zone, que eu acho o trabalho deles fantástico. Eles tinham um stand lá, fui lá, conversei com eles. Enfim, várias pessoas, provavelmente vou esquecer, se eu queria falar. Enfim, teve o Ivan Carlos, o Luiz Felipe do Esporte Interativo, enfim, várias outras pessoas. E isso é, né? Se eu tivesse que falar a melhor coisa da BGS, com certeza é isso, né? Que eu acho que é o que todo mundo fala, que sempre a melhor coisa, não apenas da BGS, mas de qualquer outro tipo de evento, como Comic Con, seja no Brasil, seja lá fora, qualquer outro tipo de convenção, de campeonato de videogame, se vai para uma Evolution da vida, seja qualquer outro tipo de evento, desse grande evento que você reúne um público que tem ali um interesse comum ali, o mais bacana que todo mundo sempre fala é isso, né? Você poder encontrar pessoas que você já tinha contato, de repente, pela internet, pessoas que você já conhecia apenas pelo trabalho, poder encontrar, falar com as pessoas, e também, claramente, obviamente,
conhecer novas pessoas, né, aumentar esse seu círculo de contato com outras pessoas, poder conversar, trocar uma ideia. Isso com certeza foi a coisa que eu mais gostei na BGS. Agora, a segunda coisa que eu mais gostei na BGS também foi se encontrar e conhecer pessoas. É, eu estou falando mais especificamente sobre o Espaço Indie. O Espaço Indie foi a segunda melhor coisa. Foi, assim, falando diretamente sobre videogame, foi a melhor coisa da feira pra mim. Porque, assim, era um espaço meio que até isolado da BGS, fica ali num canto lá, mais pro fundo. É, são uns stands pequenos, estilo baias de mini shopping e tudo mais. Mas quando você chega lá, o pessoal te trata muito bem. Lá você tem vários stands, os vários estúdios, tem Behold Studios, vários outros estúdios. E você podia. Eu pude chegar lá e encontrar os desenvolvedores, pessoas que eu não conhecia. Eu estou super interessado em querer divulgar o trabalho. E elas chegavam pra mim, quando eu demonstrava algum interesse nos jogos, elas vinham até mim, apresentavam, falavam do jogo e falavam, meu, vem aqui, vem conhecer meu jogo aqui, ó, joga aqui meu jogo. E eu ficava até meio assim, meu, por quê? Por que você tá sendo assim tão legal comigo? Eu nem conheço seu jogo. Então isso foi muito legal, foi muito bacana. É, recomendo a todos que tiverem a oportunidade, vão na BGS ou qualquer outro evento que você tenha na sua cidade. É, mas no caso da BGS específico, eu fui na quinta-feira e fui também no sábado. E na quinta-feira estava bem mais vazio. E, né, enquanto na sexta eu pude encontrar muito mais pessoas, né, que só estiveram lá no sábado. É, na quinta-feira, para aproveitar a feira mesmo em si, o que a feira tinha para oferecer, na quinta eu achei bem melhor. Eu tinha stands que estavam vazios, que era chegar e você já podia jogar, podia experimentar os jogos. Na própria área indie estava mais vazio, tive a oportunidade de poder falar com muito mais facilmente, de jogar os jogos muito mais facilmente. Já no sábado estava muito mais lotado, já foi mesmo apenas para se reunir com as pessoas ali, porque para aproveitar a feira em si, os jogos, não deu, não dava. Então também fica essa recomendação, quem quiser ir, dá preferência se possível a outros dias que não sábado, que é o dia mais lotado. Isso para qualquer feira também, né? Mas é isso aí. Muito obrigado, hein? Valeu, galera. Até a próxima. Vocês chegaram aí depois de algum dia para tomar uma cerveja fora ou coisa assim? Não. Pelo menos a galera do Brazuca, a gente já tava direto no mesmo hotel, então a gente já jantava junto, comia pizza, pedia ketchup, a mulher torcia o nariz, mas trazia. Praticamente todo dia a gente fez isso lá, cara. Porque é a melhor parte da BGS. A melhor parte da BGS é encontrar a galera, né? A gente trouxe do Rio, exatamente. Cara. Ou, a gente trouxe ketchup do Rio, não tinha em São Paulo pra vender. Ô, louco! Ou, faço minha as palavras do Amish. A BGS é o enterro. É isso aí. Do Brazuca. É agora que a gente não ganha mais credencial mesmo. Puta que pariu. É o enterro. É o enterro daquele tio distante, que é onde os parentes se encontram. Cara, eu encontrei muita gente lá na BGS. Coisa assim. Eu nunca tinha nem viajado de avião, cara. Eu nunca tinha nem voado. Primeira vez. Cheguei lá, encontrei a galera da internet que a gente nunca se viu, mas a gente se reuniu lá de um jeito, cara, que parecia que era parente. É verdade. É aquela sensação de nunca te vi, mas já te conheço há tanto tempo. É. Aí a gente encontrou lá o Adriano, o pessoal lá do Nintendo Lovers, o Dio Rod, mas a esposa. Aí a gente foi falar com a galera que a gente entrevistou todo o ano passado. Isso foi legal. Isso foi muito bom, porque a galera lembrou da gente e tal. Deu uma atenção bacana. A gente foi lá na Warp Zone, conversou lá com o Kleber um bocado, não foi, Chico? É, o Luiz também lá do Esporte Interativo. O Luiz do Esporte Interativo, que tava narrando lá no stand da Uber. Aí a gente foi conversar com o Renato Mota, produtor independente, que... Caraca, aquele cara deve se esforçar muito, velho, pra ir pra BGS. O quê? Não, mas ele faz. Ele usa nepotismo nos jogos dele, que contrata a família toda. Ele coloca a mulher pra fazer voz, a prima, a sogra, todo mundo faz voz nos jogos dele, cara. Então, assim, é uma galera guerreira, tá ligado? No stand indie e tal. É muito legal, cara. Pra mim, marcou mais foi isso. Foi conhecer realmente pessoalmente, tirar uma foto, bater um papo com esse pessoal, assim, ver que eles... A galera se esforça pra caramba pra estar ali, velho. E dessa vez, se não fosse o Amish, eu não ia encontrar ninguém do Brazucas, cara.
Pois é, cara, eu tava quase saindo. E a gente tava indo embora, ele indo embora, a gente indo embora, a gente se encontrou praticamente na saída. Te pego na saída, arrombado. Bom filme. Foi uma pena que eu não pude ficar mais tempo na feira, mas eu conheci, eu tive o prazer de conhecer o Chicão ano passado, conheci o Eurico, cara, foi um prazer enorme também, Eurico. O André também, que ficou um bom tempo com a gente lá, andando, conversando, então foi bacana, eu conheci bastante gente nova dessa vez, conheci a Jojoca, né, Alucard? A gente conseguiu carregá-la pra feira, finalmente. Uhum. E foi bacana, cara. Conhecer o pessoal é sempre bacana, isso aí é fato. Teve o Thiago também, do Zona E, também, sim, que marcou a cervejada. Inclusive o Thiago fez a pod cervejada, que foi crescendo exponencialmente aquela porcaria, porque do nada, não, primeiro era só o pessoal do Zona E, primeiro foi o pessoal do Zona E, aí depois era só o Zona E e CG Corp, aí depois foi incorporando gente, aí virou a pod cervejada, e a gente foi lá na cervejaria da Liberdade. E meu amigo, cara, se a galera já é legal sóbria, imagina mesmo. Gravamos até um game time lá ao vivo com o Rafael fazendo introdução e tudo. Foi foda. Rafael, velho, caraca, encontrar o Rafael, putz, velho, Rafael é um... Cara, BGS foi outra coisa com o Rafael. Sem o Rafael, teria sido outra coisa. O Rafael ficou cicerando a gente lá, né? O Rafael, cara, realmente, pessoalmente, tanto no pessoal quanto no profissional, o cara é muito... Ô, mal, louco, véio. Bicho! Depois disso, eles trocaram nudes. Não, a gente já vinha trocando antes lá. Não, só cara, ao vivo. É uma coisa que eu ia comentar também, né? Ponto pro WhatsApp e pra live, né? Porque é uma galera que, apesar da gente não ver, a gente tá em contato o tempo inteiro. Isso, então, verdade. Quando encontra, velho, é tipo assim, é uma extensão do que você já vive com a pessoa. É. A única diferença é que você tá vendo, né? Alguns estão pegando e tal, mas você tá vendo, né? Não, isso daí a gente tem que tirar o cabelo dessa linha, né? Eu sei que tem uma foto que não pode ser revelada do cabelo, que eu tô uma curiosidade terrível. Vai ser o santo graal do cabelo. Pode ficar tranquilo. Acho que essa é a melhor parte da BGS. É, esse ano a gente conseguiu finalmente ver o Agra. E, pô, esse ano a gente mandou trancar ele dentro de casa pra ele não se acidentar de novo. É verdade, né? Ano passado foi a desculpa dele. Fala, pessoal do Sigicorp, que é Ricardo Pascoal, tudo bom com vocês? Vi vocês lá na BGS, não pessoalmente, infelizmente, né? Vi as fotos do evento, vi vocês postando lá no grupo, achei bem legal. Só deixar meu recado que ano que vem, se tudo der certo, né? Se Deus quiser, também conhecido como Se Meus Clientes Pagarem, eu vou estar lá com vocês para dar um cheiro no cangote, roçar a barba com o Chico e fazer toda aquela alegria bacanal com vocês. E deixo meu abraço aí à distância, né? Uma pena que eu não pude ir com vocês, nem tá lá esse ano, mas ano que vem é pra eu tá lá. Um abração. Eu não vi o Delacqua. O Delacqua é a única pessoa que eu não conheço ainda. Ah, pô. Pois é, cara. Era só detalhe, ele é quase meu vizinho. Era só procurar três postes na BGS, você viu o Delacqua. Delacqua e os namorados, quer dizer, cunhado. Quatro postes? É engraçado que, assim, é difícil você não ver o Delacqua, porque no meio da multidão o Delacqua tem 2,40 metros de altura, sei lá. Não, mas vocês me deram uma boa ideia. Eu posso pegar o Delacqua e chamar ele pra fazer cosplay comigo, ele de Groot e eu de Rocket Raccoon, cara, ia dar certinho. Cara, imaginei agora. Eu também. É capada, fica a dica pra próxima. E é isso aí, esse foi o primeiro pedaço desse especial da BGS que fizemos em dois podcasts. Fizemos aqui no CG Corp a primeira parte e a segunda parte vai sair no Brazucas, no endereço xboxbrazucas.com.br. Assim que o link sair, ele vai estar aqui nesse post da segunda parte desse podcast maneiro. Então é isso, o papo continua lá no xboxbrazucas.com.br e até lá.